Aí, da hora. Náutica. Cafu, me liga aqui na casinha de caju. Dirigi. Já baixei tá o Chegando na casinha de cachorro, preciso do... Mereco? 4x, tá colhido. Peguei não. I got supplies! Não. É difícil de cortar. Pera aí, câmera coloca. Chega na nega da frente. Deixa eu cair da fila certa. Pega o bug, né? Marked a vehicle. Meu Deus. Aí é massa. Ninguém na casinha aqui na frente. Vou dominar aí, vocês podem vir pra frente. Acho que tem ninguém na casinha. Tem bug na direita aqui. Watch out! Pega o bug e o Long. Valeu. Tá pra dominar a gás, Kakai? Vai ter alguém nessas casinhas. Tem gás? Perguntando. Não vi ainda, tô vendo aqui. Eu vou dropar nessa aqui. Tem ninguém ali. Tô me dominando, se tiver campo de vazio vai pegando. Tem quase. Onde? Watch out! Domina gás. Ninguém gás que domina gás, cara. Tô botando um gás aqui, ó. Vai agarrar com essa, então. Vai passando em FD2. Calma, o Federal tá lá, pô. Ele pegou o bug e foi pra TQ ali, direção. Pô, tem splitado aí, galera. Só atira. Aqui, watch ó. Out! Dois carros na parte passando. Nada aqui também. Olha. Tem que entrar lá por trás, lá mesmo. Era dois bugs e um copo, velho. E não fazer essa mesma entrada aqui, nós provavelmente vamos agora bater com eles. Bora. Um bug no meio da aberta, estourada. Tem um bug na mega aí, cara. Não, vem direita. Vou passar no meio desses caras aí. Tá falando com aquele cara lá, hein? Tá lá na aberta, lá de costa. Vou dropar contigo aqui, bora comprar agora. Tá passando. Furou pra frente. Atrás dessa árvore aqui, ó. Ele tá alfado, velho. Já deve estar lá no kit. Atrás da árvore. Chega aí. Um minuto, tá? Correu. Watch out! Na pedra. Nossa, pera aí, eu vou fazer aqui nele, vai cair. Tá vendo? Não chega a jogar não. Agora vou jogar. Joga nele. Leva pra mandar de longe, tá? Tomar de longe pra caralho. Ok, na pedra. Beleza, já. Ó, dá pra gente já pegar aqui desses caras já, velho. Já. Me smoke aqui. Bug costa. Ah não, tá perto. Pô, mantém um no suporte pra não ficar expurgado, hein. Só bater o observatório. Vou contigo aí, ó. Tinha um carro no observatório. Não, dropa aqui e trabalha. Pera aí. Carro aí, velho. Na negativa, ninguém observatório, na negativa. Tá. Cuidado que é ir pra longe, ô. Matei.
Ó, deixa eu falar. É dois, eu acho que. Eu acho. Eu tô saindo, vai sair aqui embaixo. Sai aqui embaixo com o pé. Nice. Watch out! Só tinha um solo aí, aqui. Vai já comer eles. Eu não sei. Lá tem, tem mais uma na, onde eu marquei, nas casinhas naquele escudo lá. Tá cheio de loot, ele deve ter perdido um. Bora matar esse último aqui. Era WM aqui trocando. É, o cara vim morrer. Bateu já. Watch morreu out! Aqui. Morreu já. Ah, porra! O solo tá aqui ainda, tá vazando. Pegar o loot dele aqui. Já tá indo, já tá. Caraca, essa. Mbappé. GG. GG, nessas casinhas bosta aqui, ó. Tira no laranja. Tem carro ali. Pega em pular, ó. Pode ir direita. Pode ir direita alguém. Olha os caras na aberto. Tô com gasolina, tô com gasolina. Onde? No casinho aqui. Dois com pé ali. Domina, vamos dominar a direita lá. Morro. Tá, bora. Vai com ele, Federal. Não, já tô aqui na frente, pô. Já tá indo já, ah, tô rodando bem ali, então. Parece que tem progressão limpa pra, do morro lá, pô. Melhor. Tentar nocar esses caras aqui. Lá, ó. Caramba, se você não viu. Não nada aqui, hein, cara. Não passa nem. Cadê o carro deles, lá? Pode furar, eu vou com o moleque já. Na frente. Vou cuidar a costa. Out. Vou dominar o campote como base então, viado. Não vou ficar puxando, não vou puxar a frente não. Tá vazando. Tim, deixa o Fedor aqui, nós trabalho de boa. Vocês estão ouvindo? Estão ouvindo. Não, não. Não perdeu o pé. Então, porque tem que era close, vocês não falaram nada. Tô ouvindo. Neles, tem com medo, tem com medo mesmo. Faz esse smoke todo aqui. É, eu vou com vocês, vou com vocês. Tá vendo alguma coisa, Pedrão? Onde? Você não tá vendo nada? Watch out! Tem tiro lá na frente. Tem um em cima da casinha. Tô cravado nele. Dei dois hits nele, no peito. Com a árvore na frente, velho. Um minuto e vinte. Passar de novo. Watch out! Joga neles, velho. É diminuir devagarzinho neles. Mano, tô meando pra caralho esse cara. Se você quiser closar lá. Ou... Mano, eu consigo closar a PS pá, viu? É? Aham. Valeu, eu cravo, pô. Aí você tá pensando aí. Tá na direita. Ah, tem um na só cravo em cima dessa casa aí que eu vou fazer uma ganha na boca dele. Vou fazer mais uma. Tem granada aí? Ganha. Tem cara no rei lá no direito também, viu? Minha nega. Smocou pra mim. Tem aqui no ponto verde. Carro vindo aqui. Tá jogando? Nossa, tá jogando? Carro na minha esquerda. Jogando na esquerda. Relaxa. É outro time, né? Não? É outro time. Os caras que estão mexendo no bug, hein? Skipping. A gente tem que smocar a cara dos caras e diminuir na granada, mano. Uhum. Eu creio que eu vou me smocar uma aqui que eu acho que eu consigo limpar a esquerda aqui embaixo. Pode limpar ele, tamo quase safe, velho. Ah, que eu tô safe. Mas foda, tem que limpar aqui com os caras da frente. Pode tá safe, pode tá vendo essa esquerda. Uhum. Rise vai passar na carreira, Fedro. Não, eu tô vendo. Mais calma, jogar, mais calma. Abriu um FB. Não, não. GB na esquerda. Você não colocou meio, caiu o elfo? Uhum. Tá morto, então. Tá no carro estourando ali.
E eu acho que tem no verde aqui, por isso que eu tô meio. Campei outro, velho. É de boa. Acho que tem no gás. Só passei de bug. Continua passando, fica tudo junto não, velho. Vou curar, vou chegar aí. Mark the location. É skip. Nossa, aqui na minha boca. Vou smocar. Acho que é BK aí, né? Ele soma rush. Tem um cara full esquerda aqui dando bala. No com aí, eu acho, Lulu. Minha frente tá, tem cara rush. Tem cara ali, cuidado, tem cara ali. Tô marcando. Puxando costa ali, Lau. Morreu um aqui na frente. Tô no buraquinho, bode. Deu o Diego aqui na esquerda. Pode bug aqui. Tô smocando tudo pra vocês. Matei um da Star. Matei no gás ali. Nas costas. Vídeo bug. Dá pra limpar a altura agora? Dá. Pera aí, fazer aqui. Questão. Não, na esquerda. Vou pegar o bug aqui, mano. Não tem mais imersão, vem. Cuidado tomar de longe. Deixa eu tomar. Tá aqui, sim. Watch out! Subi cara naquela nega ali. Vou passar de bug, mano. Passa de bug. Deitado aqui. Peguei. Mais um deitado aí. Peguei. Foi, boa. Pote X3, será? É, parceiro. Tô passando de bug aqui, ó. Watch out! Gente, trabalha direito ou esquerdo? Olha aí. Reto altura. Watch out! Bora se espalhar, bora dominar safe. Ó, fizeram granada ali em mim. Aqui já é bem. Fica de boa, tô safe deitado aqui, agora. Né? Pinga pra mim nesses carros, vê se tá safe ali. Ali tá, viado. Tem uma lega ali antes do carro também. Tá, vou passar ali. Passei, que eu dou cor. Fica deitado aqui. Toma cuidado com a HE, viado. Mas eu tô vendo o loot aí, cara. Tô deitado aqui, no meio do nada. Ai, bati o bug. Vai ficar em mim. No cor. Tá deitado no meio do nada ali, mano. São três. Atrás do drop, mais ou menos. Aqui, ó. Peguei. Agora é só, agressivo. É dois. Foi. Faixa 1. Da raia.